Eu não quero botar pressão em você, não, mas tá toda a família contando com você. É muita pressão. Mas você não quer ser feliz? Fala pra mamãe, você não quer ser feliz? Você não quer felicidade? Você vai tirar a onda, vai ser um astro. 3, 2, 1, go! Tá cheio da grana, dá um dinheiro aí pro teu irmão. Vamos. Yeah.